O nosso corpo é o reflexo da nossa mente. E o conhecimento é a abundância para a nossa cura. Sejam todos muito, muito bem-vindos ao nosso canal e eu quero dar as boas-vindas para você que nos acompanha, para você que está chegando agora e principalmente para o seu coração. E hoje nós estamos no sétimo dia da onda encantada do humano amarelo, no tom ressonante da harmonização. A segunda dimensão dos sentidos, as emoções. E o Kim 98, espelho ressonante branco, nos convida a refletir, inspirando a ordem com o poder do infinito. E o seu mantra diz, canalizo com o fim de refletir. Inspirando a ordem, sela a matriz do infinito. Com o tom ressonante da harmonização, eu sou guiado pelo poder do coração. E queridos, somos seres ressonantes, seja qual for a energia a qual se expõe, nós temos a capacidade de ressoar e vibrar na mesma frequência. E olha como é interessante a gente pensar nisso. E hoje o Kim 98 nos convida para refletir em como estão os nossos estados emocionais, físicos ou mentais, que podem estar sendo influenciados pelas vibrações que nos rodeiam. E quando nós melhoramos as nossas percepções das energias e vibrações, nós podemos ser mais seletivos e filtrar o que nós estamos trazendo junto conosco. E dessa forma, nós podemos usar o discernimento para nos direcionar para um estado de alinhamento em qualquer situação. Então, olhe para a sua vida hoje e perceba. Como é que estão as áreas da sua vida? O que está desequilibrado? Onde você pode melhorar as suas atitudes, a sua visão? E invista a sua energia humana nas coisas que inspiram você. O tom ressonante, ele transmite vibração, cria estruturas ressonantes que podem ser sentidas em muitos níveis. Então, comece a conhecer as frequências que estão navegando nesse momento. E exercite a sua capacidade de usar os outros através das vibrações, seguindo as frequências que são boas para você. Sintonize-se. E nós carregamos muitas percepções sobre nós mesmos e sobre os outros ao nosso redor. Então perceba que os pontos de vista são fundados pela experiência vivida. E todas as nossas percepções estão, na verdade, refletindo o ambiente da nossa psique. E o espelho branco, o Etsinabe, representa a sala dos espelhos, onde nós podemos olhar para o nosso próprio reflexo e ver a verdade sobre nós mesmos, como um espelho. E esse selo reflete as coisas como elas são, sejam verdades, belezas ou ilusões. E é aqui que nós podemos encontrar alguns trabalhos inacabados, dissonâncias, dificuldades ou até mesmo as questões cobradas que nos mantêm longe da expressão completa da nossa divindade. E em alguns momentos da vida, fomos condicionados a criar expectativas sobre as nossas escolhas, porém, nem sempre as coisas acontecem como esperávamos. E algumas vezes nos frustramos. Então, hoje Etsinabe está nos chamando para colocar as nossas lentes e olhar com uma visão mais ampla, com a visão da alma, com a visão de um terceiro observador. E quando fazemos isso, fica mais fácil de encerrar ciclos. Quando reconhecemos que todas as perspectivas são relativas a uma visão, a forma que nós observamos, o espelho permite ver que todos os pontos de vista são válidos. E mesmo quando encontrar oposições, ele entende todas as opiniões como verdades subjetivas, sabendo que no seu universo nada é absoluto e fixo. O espelho branco nos convida a investigar a nossa fonte de reflexões e polir o espelho da nossa mente. Dessa forma, nos damos a oportunidade de olhar para todos os acontecimentos da vida com mais clareza. E quando caminhamos para a reflexão, podemos entrar na realidade maior, da verdade por trás da sala dos espelhos.
E neste lugar não existe bem ou mal, certo ou errado. Existe somente o reflexo do que realmente é. Conforme aprendemos a ver a nós mesmos, nós começamos a observar as nossas reações emocionais como sinais que indicam onde devemos focar a nossa atenção para o nosso crescimento e desenvolvimento evolutivo. A harmonização significa estar alinhado com as vibrações desejadas, harmonizando-se com o seu eu superior para se ajustar e entrar em harmonia. Quanto mais nos sintonizarmos com a nossa natureza superior, mais fácil se torna canalizar informações, energias e formas. Portanto, preste atenção à ressonância de pessoas, lugares, situações, pensamentos, emoções, conversas e veja como você se sente e sintonize-se para perceber o que é que alimenta o seu espírito. Deixe ir o que não ressoa mais com você e libere, limpe velhos padrões de pensamentos. Abra-se para o novo e lembre-se, o nosso corpo é o reflexo da nossa mente e o conhecimento é a abundância para a nossa cura. Em Lakesh, eu sou o outro você, Kim 62. Arro. Gratidão por assistir a este vídeo compartilhado com muito, muito amor por Michelle Vernier. E se você gostou e é novo por aqui, inscreva-se, curta. Deixe o seu comentário, é muito, muito importante para o crescimento e o desenvolvimento do nosso canal. Compartilhe esse vídeo para que a nossa mensagem seja levada para o mundo. Paz e luz.